Olá e vamos a mais um vídeo da série Partidas Extraordinárias. Eu sou Adriano Vale, sou mestre FIDE, criador da Academia Xadrez Vale, com sede física em Brasília e plataforma de cursos online para todo o Brasil. Mais informações na descrição do vídeo. Bom, eu estava aqui garimpando umas partidas aqui para publicar um vídeo dessa série e me deparei com essa partida, eu já conhecia, mas tinha me esquecido dela, já tinha visto ela uma vez. E são dois chineses, e me ocorreu a seguinte ideia, uma hipótese. Por que que os chineses têm um estilo tão agressivo, tão assim baseado em cálculo, cálculo concreto, combinações, todos eles, eu ainda não vi um chinês assim extremamente posicional, karpoviano, não vi. Então eles são muito baseado, o jogo muito baseado no cálculo. Aí a hipótese que me ocorreu foi que os orientais, chineses, japoneses, coreanos, tailandeses, eles são muito focados na educação infantil, nas áreas exatas, matemática principalmente. Eles desenvolvem desde criança um poder de cálculo muito grande. E talvez isso reflita aí nessa escola chinesa muito baseada no cálculo concreto. Em outro país ali vizinho, né, o Japão, não tem tanto xadrez, né, mas de qualquer forma eles têm jogos altamente complexos, como o Go, que é muito popular. Bom, vamos à partida. Deixa aí nos comentários se você concorda com essa hipótese, ou se há alguma característica simplesmente que aconteceu, influência de outros jogadores, ou se tem um elemento cultural e social que influencia no estilo deles. Bom, aqui é o Zhao Jun contra Xiu Dexun, jogada no campeonato chinês de 2011. Então, o Zhao Jun, eu nunca sei se o sobrenome é o primeiro nome ou o segundo, na China parece que inverte, fala o sobrenome primeiro, e são grandes mestres relativamente desconhecidos. Eu não tinha esses nomes muito fixados na minha memória, porque os mais famosos são Jing Li, Wang Hao, esses que estavam jogando candidatos, né? E tem Wei Yi, tem outros aí bem fortes. Mas vamos ver aqui, então, depois de D4 veio cavalo F6, C4, E6, abrindo a possibilidade de Ninzo Índia, Índia da Dama, Bogo Índia, ortodoxa ou até uma transposição para Benoni, caso as pretas joguem C5. Cavalo C3, esse aqui então não fugiu da Ninzo Índia, muita gente joga cavalo F3 para evitar a Ninzo Índia. Veio a Ninzo Índia e agora o Zhao Jun jogou A3, variante Semish. É uma das opções mais agressivas aí contra a Ninzo Índia, tem a mais posicional para evitar que os peões sejam dobrados, né, a variante capa blanca. Temos a variante Rubinstein, que enfatiza mais o desenvolvimento da ala do rei. Tem lances mais raros, né, até tá bem popular hoje em dia, que é o F3. Tem lance só de desenvolvimento, tem a variante Leningrado. E tem a Semish, que é interrogar imediatamente o bispo. Voltar agora não faz sentido, porque vai perder o centro. E isso aqui é uma posição muito ruim para as pretas. Então, quando vem aqui, se é atacado, tem que capturar. Ficam os peões dobrados, mas até o Nizovich trata disso no livro Meu Sistema, né? Que é a massa de peões. Massa de peões dobrados, né? Você pode ter algo de positivo também. Isso aqui não é só uma debilidade. E o peão que fica mais fraco aqui é o peão de C4. Então, C5 já é uma ideia de fixar. Claro que se tomar, vão ficar três peões. É uma aberração, né? Como diz o Hans Mock no livro Pawn Power in Chess. Ele fala que um peão triplicado é uma aberração posicional. Veio E3, B6. B6 não só pode desenvolver o bispo por aqui, mas principalmente por A6. Já batendo aqui no peão. Então veio bispo D3, cavalo C6, também uma ideia bem típica, que é jogar o cavalo em A5, juntamente com o bispo.
Às vezes traz a torre para C8 para ameaçar C toma D4. Então a pressão é toda no peão C4. Veio o cavalo E2 para deixar o peão F mais livre, né? E veio o bispo A6. Começou a atacar o peão E4. Imediatamente o Zhao Jun, ele avança o centro. Zhao Jun, é difícil falar o nome dele, né? Parece um trava-língua. Roque. Agora, esse aqui eu não sei se foi bom, porque em geral essa posição já estaria rocado, e quando ameaça cravada, pretas jogam cavalo E8. Mas de alguma forma, deixa eu colocar aqui a teoria. Olha só, cavalo A5. Aí vem E5. Posições complicadas. Vamos ver um pouco aqui. E4 é o lance mesmo, né? Então tá aí uma posição bem interessante. O que pode acontecer é retardar um pouco aquele bispo A6 e jogar o roque. Mas o roque tá pouco cotado aqui. Vamos voltar esse lance aqui também. Bispo B7. Esse bispo B7 parece que é bom, é o mais jogado, porque força, ameaçou G2, força F3. E aí, cavalo C6, vem cavalo E2, roque, e quando joga E4, olha lá, isso que eu queria mostrar, o lance típico da Linzoíndia, cavalo E8, para evitar a cravada, né? Só que aqui veio uma ordem de lances, né, que começou ali o ataque em C4, e ele já jogou E4. E aí, está ameaçando E5, está ameaçando a cravada. Então, essa cravada é muito desagradável, porque as pretas não têm o bispo de casas pretas. Então, interrogar uma vez, ele mantém a cravada. E aí vem a decisão polêmica, né? Vai ficar aí com essa cravada, ele está com a ameaça aí de E5, né? Vai quebrar tudo. Então, ele joga G5. Já sabemos que movimentar os peões do roque é sempre arriscado, pode até acontecer de ser muito bom um lance como G5, G4, mas nesse caso aqui vamos ver o que vai acontecer. Bispo G3, D6. Então aqui ele poderia já tentar explorar com H4. Vamos colocar um pouquinho aqui o engine, só para ver as ideias aqui do engine. Ó, o engine está dando, deixa eu botar mais variantes. Ele está dando vantagem decisiva com H4, que é uma ideia típica também, né? Jogar H4 quando o peão está em G5. Mas o Zhao Jun jogou F4. Engine baixou um pouco a vantagem, mas é uma ideia muito, muito boa, né? Um lance muito agradável de se jogar. Você está ameaçando abrir mais o roque. Aí veio o cavalo A5, a estratégia das pretas é ganhar o peão, está conseguindo. E aqui não cabe um lance defensivo, nem vai adiantar, não vai defender por muito tempo. Então, em geral, as brancas sacrificam esse peão para ir com tudo em cima do rei. Principalmente se ele estiver numa situação dessa, como está aqui. Então aqui, F toma G5, H toma G5. Está dando variante H4, vantagem decisiva. Bom, e nessa posição, o Zhao Jun jogou o roque, ativando a torre aí na coluna F. Olha a situação do rei, esse peão aqui também está sendo um alvo. E veio o cavalo H5. Parece que o cavalo H5 não foi um lance tão bom. Vamos ver aqui por quê. Vamos pegar aqui a ajuda do engine. Ele considerava cavalo E8 ou E5, mas ainda dando vantagem para as brancas, muito grande. Mas veio o cavalo H5. Olha só, vantagem decisiva. Vamos até já dar uma coladinha aqui nos lances. O lance melhor é cavalo F4. Cavalo F4 não foi jogado, mas se peão captura, dama toma, né? E vamos colocar ele aceitando tudo aqui. Aí torre F3, aquela rook lift, né? Se tomar aqui, ele pode até tomar, tem problema, vou jogar rei H1, e olha a situação do rei, né? Se joga aqui para tentar fugir com o rei, aí vem esse, não adianta. Então, dama F6, pronto, não tem mais jeito,
é mate, né? Então não dá para jogar depois de cavalo F4, não dá para jogar peão captura aqui em F4. E se captura em G3, bom, não vai ficar muito boa a coisa não. Ele está ameaçando dama H5. Vamos colocar a variante lá que o engenho está apontando. Bispo toma C4, cavalo H5, ameaçou cheque. Esse bispo toma, dama toma, ameaçou E5 e cavalo F6. Olha lá, grande vantagem. Você joga F6, dá mais uma esburacada aqui, aí vem torre F2, dobra, e o ataque vai seguir aí com tranquilidade. Mas não foi cavalo F4 que o Zhao Jun jogou, ele jogou bispo toma D6. Será que foi bom esse lance? Parece interessante, né? Vamos ver aqui o Stockfish. O Stockfish diminuiu a vantagem, mas agora voltou a ficar decisiva. Quer dizer que foi uma alternativa também muito boa. Sacrificou o bispo para quê? Ganhar um tempo abrindo a diagonal onde está o bispo, apontando. E depois que veio dama E7, o lance dele, fechar o engine aqui, o lance dele foi cavalo G3, excelente. Cavalo G3 ataca, e se o cavalo volta para G7, por exemplo, um cavalo aqui pode ser, né, já ameaçando cheque, depois vem a torre passando, rook lift, não vai durar muito tempo não. Aí ele capturou, e agora, está com uma peça a menos. O rei está muito exposto, mas ele vai fazer um lance bem interessante aqui. Poderia tomar, é o mais óbvio, né? Então, talvez seja bom também. O rei está muito aberto, mas ele jogou torre F6. Olha só a ideia de bloqueio, de obstrução. Não tem mais F6, não tem mais F5. E o cavalo mal tem volta aqui. Se ele voltar para F5... bispo captura e dama H5. Nova variante, bispo toma, peão toma, dama H5. Como é que vai defender, né? Esse aqui, vou botar o engine só para conferir. Estou vendo uma saída de torre ali, torre de FD8. Mas aí vamos ver, torre H6, lance chave. Que ameaça mate em 2, se o rei foge... Torre H8, ele volta. Está anunciando ali mate em 6, com dama toma E5, resistência maior. Então vamos lá. Não pode tirar esse cavalo. Então ele jogou rei G7. G7. E ainda o Zhao Jun não captura o cavalo. Ele joga dama G4, ameaçando mate em 2. Bem simples, né? Aí vem torre G8 para tentar fugir. Se tomar agora não vai ser bom não. Porque aí o rei foge, né? Tá vendo como é que mesmo num ataque forte existe a possibilidade de um erro, né? Um erro que coloca tudo a perder. Então o que que ele fez? Ele tomou o cavalo agora. E agora ele está só com uma peça a menos. Antes estava com duas. Aí veio o cavalo B7, esse cavalo tem uma ideia, que é, depois de torre de AF1, defender, mas é uma posição passiva. A torre não está jogando, o cavalo está na posição passiva, o bispo está meio fora de jogo, e as peças brancas estão todas no ataque, inclusive o peão participa também, né, dominando casas, e esse peão aqui está extremamente fraco, não vai tomar agora, mas... ele prefere aqui um dama E4. Vamos ver se ameaça cheque, depois talvez torre toma. Não, tem outras ideias aí, mas eu não vou falar para não dar um spoiler, né? Porque veio aqui a proposta de troca de dama. Ele aproveita para dar uma avançadinha aqui no centro, deixando mais presa ainda as peças pretas, e aí seguiu torre H8.
Pega 8, tentando ativar aí pela coluna, mas olha a situação. Uma peça a menos e brancas no ataque aí total. E agora tem um arremate espetacular. Você pode parar o vídeo. Aqui vale a pena tentar descobrir esse lance. Então, vamos ver se você descobriu. Dama G6. E aí? Sacrifício de dama. Se jogar rei F8, eu acho que toma em E6. Se rei F8, peão toma. E tá ameaçando torre, toma F7. Então seguiu. F toma G6. Aqui já temos a continuação óbvia aqui, que é tomar de torre, né? Agora que ele sacrificou a dama. E esse é forçado. Só tem aquela casa. Torre G5 descoberto. Rei H6. Torre G6 de novo. Ele pode afastar mais, né? Se o rei vier para cá, e foi o que fez, né? Ele pode afastar mais agora, que quando o rei sobe não está atacando a torre, aí entra outra torre, cheque, e aqui dá para dar mate em dois lances. Você consegue ver? Torre H4, só tem essa, e torre G6, mate. Na verdade, ele abandonou aqui, ele não deixou acontecer o mate, mas uma partida brilhante, mostra aí o estilo desse jogador da escola chinesa, o Zhao Jun, que talvez seja desconhecido para a maioria, para mim também nunca tinha fixado esse nome, mas está aí fazendo partidas brilhantes. E é isso, uma partida extraordinária de Zhao Jun. Até o próximo vídeo, valeu!